Salve galera aí do canal, viu? Meus amigos da capoeira, viu? Meus amigos pessoais também. A gente tá aqui numa mata, viu? Pra tirar umas vergas aí pra fazer uns berimbau, né? Pra gente tá dando uma tocada aí. E hoje eu vim mostrar pra vocês a Geniparana, né? Que é a famosa madeira para berimbau, uma das melhores que tem. Para estar produzindo a confecção de berimbau, né? A madeira boa. A gente esperou aí o período da lua minguante, né? Respeitando o tempo certinho. E hoje são 23, se eu não me engano. É isso? 23, né? A lua minguante entrou, se eu não me engano, foi no dia 21. Né? E a gente tá aqui hoje para estar tirando essa Geniparana, né? E vamos ver, né, se essa mata aqui a gente consegue encontrar Geniparana, né? O meu aluno, que está filmando o vídeo aí, o aluno Virado, ele passou por aqui para estar vendo se tinha, né, a madeira certinho, encontrou alguns exemplares. E agora a gente vai estar tirando, vou estar mostrando para vocês, até vocês vão conhecer as características da madeira. Mais para frente eu vou estar falando detalhadamente do período da lua minguante e da própria Geniparana também, né? Trazer o nome científico direitinho, tudo bonitinho aí para vocês estarem vendo. E prazer, viu? Aqui é o aluno escrivão, viu? Futuramente, se Deus quiser, formado escrivão. E a gente vai estar agora mostrando para vocês a Geniparana, né? Que a gente está dentro de um cenário bem legal. É uma mata aqui distante do município aqui, né? O estado do Maranhão aqui, tá certo? Sou oriundo do Pará, mas agora eu vim dar um tempo aqui pelo Maranhão. E vamos lá. Vamos lá caçar a Geniparana. Mas a gente não vai estar Opa! Encontramos aqui alguns exemplares da nossa Geniparana, nossa conhecida madeira Geniparana, né? Agora a gente vai estar vendo essa madeira, né? Eu percebo logo de cara que ela não está boa para o consumo, né? Para a confecção do berimbau, porque ela ainda está pequena, está fina, aí não vai servir. A gente sabe que o processo de secamento dela é longo, né? E nesse processo aí ela vai perder um líquido dela e vai ficar fino, né? Então a gente tem que tirar uma Geniparana, tem que ter uma Geniparana grossa, né? Uma madeira tem uma espessura grossa, a gente poder estar tirando ela. Essa daqui é a nossa famosa, né? E digamos, indolatada Geniparana, né? A madeira que é difícil em algumas regiões, né? E hoje em dia ela pode ser encontrada dificilmente, né? Uma madeira boa junto com a tiriba é muito boa. Usada também na confecção de outros artesanatos, né? As pessoas também usam para fazer cercas, né? Tem até a música de capoeira que fala, né? Eu tinha tiriba, Geniparana lá no quintal, usada em cerca, hoje é madeira pro meu berimbau, né? Então aqui nessa região o que temos é a Geniparana. Tem o piquiá também, mas só que o piquiá ele se encontra muito longe aqui dessa região e não compensa a gente estar indo atrás, né? E nem tá comprando, porque o cara vende muito caro a verga, aí não compensa. Eu prefiro vir tirar mesmo na mata. Eu sou assim, se eu sei fazer uma coisa, eu prefiro vir e fazer, de que tá pagando um preço absurdo, até porque eu não tenho condições. A gente, como diz o ditado, tá vendendo almoço para comprar janta, então a gente tem que vir na mata e se virar, né? E aqui a gente vai estar confeccionando os berimbau. Vamos seguir mais pra frente aqui, que a gente encontra a nossa Geniparana. Opa! Aqui é uma boa, vai te dar para fazer, ó.
tranquilo. Esse berimbau bem que a gente vai estar limpando esse espaço, ó. Perceba as características da jeniparana, olha a folha dela. Olha aqui a lagarta comeu o que tinha, ó. Olha a folha dela. Perceba nesses desenhos aqui, ó, nessas pinturas, nessas pigmentações, ó, da árvore, ó. É bem interessante você estar pensando para você não confundir a jeniparana. Essa daqui, ó, ela tá na espessura certa, ó. Tá funcionando no berimbau. E agora a gente vai limpar, o que vai acontecer é que a gente vai limpar esse espaço aqui, né, para poder estar tirando essa verga bem aqui, essa madeira bem aqui. E a gente vai esperar um processo aí, um período aí de 22 dias para ela estar secando, né? Para ficar uma madeira bem legal, porque a jeniparana requer um tempo maior nesse processo de secamento, para a gente poder estar trabalhando com ela, né? Sem precipitações, né? Certo. Vamos por aqui assim que se torna mais fácil para a gente estar tirando, viu? E estar respeitando o meio ambiente, né? Porque não compensa a gente estar cortando árvores desnecessariamente, né? Aqui a gente vai fazer um esquemazinho, né? A gente vai estar tirando ela com 7 palmos, viu? Que é o tamanho certo. A gente vai estar vendo aqui agora, nesse exato momento, essa medida aí dela. A gente já mediu, entendeu? O tamanho dela. Aí a gente vai sempre passar um tamanho a mais, porque essa daqui, ela tá boa, muito boa mesmo, tá de qualidade. Então a gente vai cortar já bem que assim ela. Aqui, ó, marcar. E a gente vai estar cortando a jeniparana. Perceba que do lado tem as filhazinhas, né? E eu não vou eu fazer de tudo para não estar cortando ela, né? Que já é madeira para o nosso próprio berimbau, para o nosso próximo berimbau. Então a gente vai lá cortar a jeniparana. O vídeo. Se não sabe minha história, por favor, não fale de mim. Se não conhece a minha dor, nunca vai entender quem sou. Se não sabe a minha história, por favor, não fale de mim. Se não conhece a minha dor, nunca vai entender quem sou. Toda minha história tem a ver com a capoeira. Ela é minha família, minha eterna companheira. Se não sabe a minha história, por favor, não fale de mim. Se não conhece a minha dor, nunca vai entender quem eu sou. Se não sabe a minha história, por favor, não fale de mim. Se não conhece a minha dor, nunca vai entender quem eu sou. Se não sabe a minha história, por favor, não fale de mim. Se não conhece a minha dor, nunca vai entender quem eu sou. Perceba o cuidado que eu tive para não estar tirando a jeniparana, né? Porque eu não quero estar dizimando essas outras espécies aqui do lado, né? Porque eu sei que elas vão servir futuramente para os meus próximos berimbau, né? Não compensa eu estar sacrificando elas, né? Infelizmente, muitas pessoas quando vão fazer esse processo aqui não pensam, né, no futuro. Aqui eu já tirei ela. Agora eu vou estar limpando aqui ela, tirando esses galhos, né? E vocês vão ver um pouquinho desse procedimento, porque está se estendendo.
gente vai pro limpo aqui com ela, pra tá cortando nessa área aqui mais limpa. Fica melhor. Você está visualizando ela. Aí a nossa verga boa. A gente tirar um som. Entendeu? Aqui a gente vai limpar ela. Virado, chega bem aqui perto. Mostra aí bem as características dela. A folha, tudo certinho. Certo? Agora mostra aqui minha camisa nova da Legião Urbana. Nosso cara aí, Renato Russo. Chama tão jovem. O lendário Renato Russo. Bom, agora a gente vai dar uma limpada aqui. Eu quando eu tô na mata tirando minhas vergas, eu lembro daquela música de capoeira, né? Que fala de mexidura, né? Vou esperar a lua voltar. Eu quero entrar na mata, vou tirar madeira boa. O meu berimbau fazer. Eu vou esperar a lua voltar. Eu quero entrar na mata, vou tirar madeira boa. O meu berimbau fazer. Eu vou esperar a lua voltar. Eu quero entrar na mata, vou tirar madeira boa. O meu berimbau fazer. Eu vou. Se o berimbau falasse, ele falava de mim. Por vezes que eu nunca chorei, ele chorava por mim. Se o berimbau falasse, ele falava de mim. Às vezes que eu nunca chorei, ele chorava por mim. Se o berimbau falasse, ele falava de mim. Às vezes que eu nunca chorei, ele chorava por mim. Se o berimbau falasse, ele falava de mim. Às vezes que eu nunca chorei, ele chorava por mim. O vento leva pra longe o som do meu berimbau, a voz rouca do canto, sussurrando na escuridão. Se o berimbau falasse, que eu sempre tiro uma medida maior, né, que é 7 palmos, bem maior, muitas das vezes. Aqui passou muito de 7 palmos, né? Só que eu vou estar ajeitando aqui assim, eu começar a conferir de cá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu já vou estar passando essa parte bem aqui assim, para ficar 8 palmos. Aqui tem madeira de sobra. Aqui ela já está muito grossa, né? Então a gente já vai estar eliminando essa parte bem. Para poupar tempo, como a gente vai botar para secar, a gente pode deixar ela desse tamanho aqui. Quando secar a gente vai estar trabalhando, cortando, deixando da medida que a gente quer, né? E esse foi a primeira parte do nosso vídeo aí de como tá escolhendo a madeira certa para estar fazendo o berimbau, viu? E para vocês também estar com essa imagem parando, viu? Aqui é o aluno escrivão, viu? Formado escrivão, como você quiser chamar. E formado não, formando escrivão. Formado futuramente, se Deus quiser, e assim permitir. E é isso. Achei a capoeira.